tudo a ver um pouco. Olha só. Olha a roubada de bola do Jorginho. Se mandou, levou, bateu. Bate essa bola ali, aliás, o Mutuca é quem faz o gol. De novo para você conferir. Fez o corte, bate, a bola vai lá dentro. No cantinho, de novo, chega mais o Galo Carijó. O Mutuca faz o gol. De novo para você conferir. Limpou, deixou para trás. Rodrigo Arroz, e na rede tá deixando o gol dele, Mutuca.